Caralho, meu sonho, realizei um sonho aqui hoje. Tô aqui com ele, o Richard. Queria saber aí, você com essa peculiaridade, essa beleza, queria saber se o stand-up já ajudou você a ter mais sexo. Tô esperando que isso aconteça, de repente, agora aqui, você me vendo e tal. Não sei, você é casado? Bom, tem esse fato também, eu sou casado. E isso atrapalha um pouco a situação. Você não come fã? Imagina a própria mulher, porque quando o cara casa, não come ninguém. Bom, aí é que vem, eu tenho dois filhos, então eu não como ninguém mesmo já há muito tempo, então me liga. É, e como você trabalha com stand-up, às vezes rola um certo preconceito, tipo, pô, você faz stand-up, legal, mas e aí, você trabalha do quê? Você que tem essa ideia, me contrata, entendeu? Daí a gente assina o contrato, você me paga e você vai ter ideia do que é um trabalho mesmo, né? Você também tá trabalhando, né? Embora não pareça, ele tá trabalhando. O cara vem aqui, a única coisa que ele sabe falar é me contrata, dá pra mim, ele só tá pedindo as coisas na câmera ainda... Me menospreza. Próxima pergunta. Queria saber aqui, tem uma curiosidade de um lugar onde você fez stand-up, que foi o seu pior show. A gente tava esperando, o show tá marcado pras 10, quase 11 horas da noite, ninguém no bar. De repente a gente viu uma sombra, um vulto, alguém entrou. Peraí, alguém entrou, vamos começar. Era o garçom voltando. Também queria, eu reparei que você tem um sotaque diferente. Você é de outro país, esse sotaque. Ouve a voz desse cara. Ele é um alien, ele é do espaço só. Eu sou um alien e eu vim aqui pra te comer. Aliás, Porra! Aliás, eu queria fazer uma pergunta mais pessoal aqui, que é perguntar pra você a sua opinião sobre mim, o que você achou desse rapaz aqui. Bom, primeiramente eu queria dizer que eu não topo, né? Mas você tá bem, tá bacana, tá esguio. Você sabe aquele Vida de Inseto? Você faria um personagem bom naquele aquele mágico, sabe aquele mágico que era louva-a-Deus comprido? Acho que você faria bem. Você já chegou a ofender alguém? Alguém ficou boladamente bolado com você? Não, eu sou a Xuxa do stand-up, né? Meu stand-up é para baixinhos. Olha aí, que maravilha. E agora, fica à vontade aí para suas considerações finais. A câmera é sua, você... A câmera. Dá seu tchau aí, é um prazer recebê-lo. Que legal, o cara é incrível. A reportagem foi fantástica. Obrigado pela oportunidade.